bem com vocês? Espero que sim! Sejam muito bem-vindos e bem-vindas aqui no meu canal Aline Fitness Hair. Bom, como vocês viram aí na descrição do vídeo, hoje eu vou restaurar um aplique tic-tac orgânico. Esse aplique é de uma cliente minha, olha só, ela não lava em casa, ela tem medo, então ela sempre traz aqui para mim lavar. E olha como que ele tá. Então ela pediu para me dar uma restaurada nele. Ó, tá vendo? Então eu vou restaurar, ela quer eles bem lisinho, ela tem dois, tá? É cliente fiel. Então eu vou estar restaurando aqui pra ela, ó. Será um prazer. Eu adoro quando o cabelo vem assim, que a pessoa acha que não tem solução e vem me pegar ele lindo, maravilhoso, cheiroso, lisinho. Bom, eu já estou aqui com uma panela de água, por isso que eu estou aqui na cozinha, né? Que eu uso água quente para poder já acalmar a fibra. Você viu que ele tá onduladinho, ó, né? E ela quer ele lisinho agora. Então, tem aqui uma panela com água. E o que é que eu vou usar nessa água? Vou estar usando Comfort, um amaciante de roupa, isso mesmo. Porque isso aqui é uma fibra, né? É uma espécie de plástico. Então, vai muito bem com amaciante. Vou estar colocando aqui meia tampinha. Ó, vou virar vocês aqui. Essa panela só tem água, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, meia tampinha de amaciante pra já ajudar. E a água já tá quase em ponto de fervura, tá? Então eu vou vir aqui com um aplique. Vou colocar ele aqui, ó. Assim que eu coloco ele já vai tirar esses cachos, ó. Tá vendo? Então eu vou deixar ele aqui um pouco, já vou desligar o fogo, vou deixar essa fibra aqui para ela poder ir amaciando, o amaciante ir penetrando na fibra. Tirei foto já, tudo, filmei o antes aqui para vocês verem a diferença depois, tá? Ó, eu já ensinei um processo parecido, só que era de uma cliente que passou chapinha errada, né? Ela passou aquela chapinha de uso profissional, que eu falo aqui, que esses apliques não aguenta, tem que ser 180 graus. Aquelas chapinhas mais badarosca que você tiver é o que você pode usar nele, né? Então a gente faz isso assim, e aí agora eu vou até o meu tanque lá fora, porque aqui vem um processo agora de pentear ele com bastante creme, desembaraçar ele, enxaguar e pôr pra secar no varal. Pode secar também com secador de cabelo, já escovando, não tem problema, tá? Mas eu gosto de deixar ele ali secando naturalmente. Mas eu venho mostrar pra vocês aqui tudo passo a passo, o resultado final também, tá bom? Então, fazendo esse processo aqui na água quente, ele já vai perder os cachos. Ele tá com um amaciante, já vai hidratar essa fibra, que tá ali meio com carinha de Barbie antiga. Sabe aquele cabelo que você penteava da sua boneca quando era criança? Tá assim, mas vamos tirar esse aspecto dele agora. Mas agora, enquanto ele fica aqui de molho, um pouquinho no amaciante, eu vou deixar aqui uns 5 minutinhos, porque a água tá quente, né? Já é o suficiente. Já se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixe muito joinha nesse vídeo e ative o sininho para você não perder os próximos vídeos. Que esse canal tem vários assuntos diferentes. Especial para você, tá bom? Eu não falo de uma coisa só, aqui tem de tudo. Tem minha vida de mãe, tem limpeza na casa, tem cuidados com os cabelos, com a pele, cuidado com o corpo, tem receitas. Então, assim, você vai achar um vídeo que te agrada, tá? Se você não gosta de cabelo, caiu aqui de paraquedas, vai. Tem muito vídeo aqui no canal, mais de 280 vídeos. Tenho certeza que um você vai gostar, tá bom? E compartilhe com os amigos se você aí gostar, e é bom para nossa família crescer ainda mais. Se você quiser ficar ainda mais pertinho de mim, claro, siga também lá no Instagram, @alinefitnesshair, tá bom? Vou adorar ter você por lá. Pode me chamar no direct, falar que você veio aqui do canal, vamos bater um papo bem gostoso, tá bom? Então, bora lá terminar esse cabelo. Bom, meus amores, eu ia fazer lá fora, mas como tem um barulho muito alto lá fora, externo, eu resolvi gravar aqui no meu banheiro, tá? Pra não atrapalhar. Coloquei aqui, ó, num tapoeirozinho, né? Vou tirar. Que não, isso aqui é de plástico, não posso pôr panela quente aqui em cima. Ó, vou usar esse creme aqui, ó, da Nuvex, tá? Ó,
Pode ser qualquer creme, não precisa ser só esse. O cabelo ainda tá quente, tá até saindo fumaça. Vamos encher de creme, tá? Pra gente poder desembaraçar. Porque nunca a gente pode colocar o cabelo pra secar, depois de lavar, sem ter desembaraçado. Porque senão ele vai secar daquele jeito, tá? Então agora aqui você pode pegar o pente, eu prefiro essa escova assim, ó, raquete. E vamos com todo carinho desembaraçar. A dica aqui é também você começar pelas pontas, tá? Você vai desembaraçando mechinha por mechinha, começa das pontas e aí você vem subindo pra cima. Porque se você começar já aqui de cima, onde fica a telinha, você vai estragar o seu cabelo. Então, vem assim, ó. E aí é só você ir desembaraçando ele. Fica muito mais fácil depois que você coloca na água quente. Então, vou fazer isso no cabelo todo. Vou acelerar esse vídeo para não ficar longo, porque essa parte a gente tem que fazer devagar e com muito carinho, tá? Daqui a pouco eu volto a falar com vocês. Olha como agora a escova já tá entrando nos fios. Bem melhor, né? Eu já sinto a maciez do fio. Feito isso, a gente vai agora realmente lavar o cabelo. Porque não dava pra lavar do jeito que tava. Então agora eu vou lavar com shampoo e passar mais condicionador depois. Pegando aqui, ó, um shampoo, vou usar esse mesmo da Monange, que esse cabelo você não precisa usar os seus shampoos, os seus creme caro, tá? Usa esses baratinho porque ele não vai pegar as vitaminas do seu shampoo porque ele é um cabelo falso, né? Tô tirando aqui. Agora eu vou passar shampoo. E aí a gente vai fazer assim. Esse cabelo, você não se esfrega ele assim, tá? Você vai fazendo assim, ó. Ele já vai lavar. Eu amo ver os resultados depois. Você vai ver que ele vai ficar lindo, lisinho. Pôr mais um pouco de shampoo aqui nas pontas. Agora vamos enxaguar. Feito esse processo de enxaguar, vamos colocar mais creme nele, né? Porque a gente colocou shampoo, só para dar mais uma hidratada. Olha como ele tá. Fazendo esse processo, a gente vai colocar um potinho de sorvete. Vamos encher de água e vamos deixar de molho por 2 horas, tá? Eu vou colocar nessa água, uma tampinha, tá? De amaciante nessa água. E vamos deixar aqui. Isso vai servir para amaciar a fibra, as pontinhas dele, tá? Que já estão bem durinhas. Vou deixar aqui de 2 a 3 horas de molho. Ou você também pode estar deixando até o dia seguinte, melhor ainda. Mas como eu vou entregar esse cabelo logo, eu vou deixar por 2, 3 horinhas aqui, tá? Passado-se 2 horas, eu vou enxaguar novamente o cabelo.
Ó. Então aqui. Agora eu não faço mais nada a não ser enxaguar, tá? Não vou passar mais nada. Já tá bem cheirosinho. A fibra já tá mais sedosa. Agora é só enxaguar bem enxaguadinho. E eu vou deixar no varal, né? Pra ele secar. Não vou deixar secar no sol, de preferência, tá? Deixa secar na sombra. Depois é só escovar e passar a chapinha que eu vou mostrar pra vocês. Agora já tá a outra peça aqui, né? Vocês lembram que era dois cabelos? Vou por aqui. Pra enxergar não tem segredo, né? Viu só? Quem falou que o seu aplique não tem solução? Quem falou pra você? Quem falou que não se restaura o aplique tic-tac? Com a linha aqui não, né? Bom, agora eu vou colocar pra secar lá no varal, tá? Aqui fora, vou colocar no varal. Vou usar esses cabide aqui, que já vem um pregadorzinho, mas você pode estar usando o seu, pôr direto no varal, ou pôr no cabide e colocar o pregador de roupa, do jeito que vocês preferirem, tá? Aí eu vou colocar aqui. E vou pendurar eles. Quando vocês colocarem elas no varal, deixa penteadinha. Para elas não secarem, é embaraçada. Vou deixar elas escorrerem pelo menos, depois eu vou secar no secador. Estou ansiosa também para ver ele pronto, assim como vocês. Prontinho, agora eu vou deixar elas escorrerem aqui bastante a água. Depois eu pego elas e já faço o processo de secar e chapar, junto com vocês. Bom, meus amores, eu já estou aqui com o meu cabelo, ele ainda está úmido. Agora eu vou fazer o processo de secar e passar a chapinha. Bora lá? Estou aqui com uma toalha para eu poder passando aqui nas pontas que ainda tem mais água, né? E aí facilita mais a secagem do cabelo. Depois de dar uma breve secada no cabelo, eu vou vir com essa escova aqui. Que ela seca e alisa. Se você não tem, você vai escovando e penteando ele, tá? Mas essa aqui facilita muito a vida. Sempre daquela dica, tá? Comece a escovar das pontinhas e vai subindo. Quando você já tiver escovado ele todo, é hora da chapinha. Agora a gente vai pegar em mechas fininhas para ter certeza que todas vão ficar bem lisinhas. Então você vem. Essa minha chapinha aqui não tem problema de ter cabelo um pouco úmido. Você vem bem devagarzinho. Agora é com carinho e com
toda a paciência que você tem com a sua cliente ou com você mesmo. E eu vou fazer esse processo no cabelo todo, com esta calma, e volto para mostrar para vocês o resultado final. Parece aquele cabelo que chegou? Não, né? Agora eu vou fazer aqui com muita paciência no cabelo todo. Vou acelerar esse vídeo, senão, né? Não é hoje que a gente termina isso. Esses fiapinhos, ó, é normal, né, que a gente escovou ele. E vamos passar um pouquinho de óleo de coco. Bem pouco, pra não ficar encebado, tá? Esse óleo de coco aqui. Como aqui tá friozinho, ele ficou assim, ó. Só um pouco, só nas pontinhas. Porque as pontas, elas ficam mais cheinhas mesmo, porque quando a gente tem esse cabelo por muito tempo, é normal. Então, a gente passa aqui um pouquinho. E vamos vir aqui com a chapinha de novo. Pra as pontas ficarem bem bonitinhas e hidratadas. Não ficar com aquele aspecto de cabelo seco. Vamos vir com a chapinha. Ó. E finalizar essas pontas aqui para dentro, tá? Outro. Sempre para dentro do cabelo, ó. Devagarzinho, com carinho. Venho com a escova, para deixar ele soltinho. E olha aí. Parece aquele cabelo que chegou. Ó. Passa assim. Olha. Olha as pontinhas. Minha cliente vai ficar feliz. Eu acho que vai, hein? Olha aí. Olha essas pontas. Fala, minha cliente vai gostar, não vai? Olha que coisa mais linda que ficou. Vocês viram a diferença de quando ele chegou? Olha, nem parece o mesmo cabelo. Bom, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica de como cuidar do seu aplique aí, tá? De como restaurar o seu aplique. Esse mesmo processo que eu fiz com esse aqui, que é orgânico, aquele fibra japonesa também aceita, tá bom? O mesmo processo, vai ficar lindo. Se você fez aí esse tratamento no seu cabelo, se você conseguiu restaurar o seu cabelo através da minha dica, comenta aí pra mim saber, eu vou ficar muito feliz de saber que eu ajudei pelo menos uma pessoa a restaurar o seu aplique, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal, de ativar o sininho e deixe muito like nesse vídeo porque foi merecedor, hein? Olha que dica top, né? E me sigam também lá no Instagram, vou adorar ter você por lá, tá bom? E é isso. Ai, que lindo! Bom, um beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye!